Everybody get up. Você quer ver uma revolução? Se você quer ver uma revolução, seu velho próprio revolução. Acabamos de sair da revolução 2014, onde vivemos os sonhos de Deus. Várias pessoas impactadas, pessoas convertidas, filhos de pastores aceitaram Jesus, homossexuais foram ministrados, homens e mulheres foram ministrados, meninos e meninas foram ministrados. É uma semana de impacto missionário, é uma semana de evangelismo pessoal, de avivamento pessoal. E eu queria convidar você para passar uma semana com a gente no Revolução 2015 com o tema Que Ele Cresça e Que Eu Diminua. Vai ser uma bênção na sua vida. Espero você lá e venha viver uma revolução primeiro na sua vida, para ver uma revolução no seu ministério, na sua família e no Rio de Janeiro. Deus abençoe a sua vida. Valeu!